vivo? Ao vivo. Rodrigo. Não, é. Rodrigo não. Tá mesmo? Graça. Um show de impressão. Graça. Um show de impressão. E tudo barato, viu, galera? E se for lá falar aqui do canal que show, tem desconto, hein? E eles vão patrocinar mais coisa aí, senhor. Se não me engano, tem estadia de motel aí, hein, galera? Não sei não, vamos ver. Deixa eu falar pra vocês. Então nós vamos fazer agora... Vamos fazer o negócio... O Sérgio vai cortar isso depois. Diga onde você vai, eu vou varrendo. Diga onde você vai, eu vou varrendo. O Sérgio vai cortar isso depois. Demora um pouquinho, gente, ó. Temos aqui o Didi, o Sérgio. Pode falar o que quiser aqui, palavrão. Ele vai editar, cortar. Ele vai editar, cortar. 12 dicas para acabar com o nariz escorrendo. Confira 12 dicas para acabar com o nariz escorrendo e entupido, acompanhado ou não de tosse e espirros.
1. Lavagem nasal com soro fisiológico diariamente. O Sérgio vai cortar isso depois. E eu quero agradecer, tem um pessoal, até, inclusive que eu não sei quem é do WhatsApp, que manda recados pra mim. Deixa eu ficar esse... Isso é uma falta de respeito, não sei, usa isso pra brincadeira. Já é a terceira vez que me acontece essa semana, mandando... O Sérgio vai cortar isso depois. Após uma apaixonada por você... Ai, pai, para! Faz a performance aqui, ó. É, como é que é? Dança árabe lá. O Sérgio vai cortar isso depois. O Sérgio vai cortar isso depois. Show de bola. Show de bola. Show de bola, garoto. Show de bola. Então, show de bola, então. Show de bola. Show de bola. Show de bola. Show de bola. Foi show de bola.